Aquela apresentação que todo torcedor do Grêmio se emociona ao ver. Tô muito feliz, eu creio que é uma oportunidade que eu tô tendo de demonstrar meu valor. Eu já jogo lá fora há 10 anos e já tenho um certo nome, status e tudo isso. E venho aqui para mostrar também que tenho esse valor e vou fazer tudo possível para ajudar o Grêmio a conseguir títulos. Eu tive a oportunidade de jogar em grandes campeonatos na Europa, aprendi muita coisa, a experiência que eu tenho eu vou trazer para o grupo, eu venho para somar, para ajudar, para tudo que eu aprendi, técnica, taticamente, para pôr em prol do Grêmio. É ou não é?